Olha, eu perdi as contas de quantos pedidos para essa saga continuar eu recebi nas últimas semanas. E como prometido, assim que batesse a meta dos likes, obviamente, hoje é dia de capítulo novo. Então, nesse vídeo, vocês vão acompanhar o quinto capítulo do meu universo DC. Então, se você nunca viu os outros capítulos, veja antes de assistir esse daqui, porque teremos muitos spoilers dos vídeos anteriores. Então, chega de enrolação, bora pro vídeo. Muitos não perceberam no fato de que o Barry Allen tinha desaparecido no pós-crédito de Flash 3 e que do nada ele estava de volta para a Liga da Justiça 4. E eu até considerei não comentar isso, mas conhecendo meus inscritos, certeza que depois de um tempo que esse vídeo fosse postado aqui, muitos iam se perguntar. Então eu respondo para vocês com Flash Terra 2. Seguindo direto do fim da jornada de Wally West como Kid Flash, Barry é puxado para outro universo e dá de cara com um Flash J. Garrick mais velho. Agora, obviamente, eu tô pegando mais inspiração ainda da série da CW. Na história, o vilão Professor Zoom estaria matando velocistas da Terra 2, e J. Garrick precisaria da ajuda de Barry Allen para parar essa ameaça. Garrick diz que durante a Segunda Guerra Mundial, ele foi levar uma bomba para uma ilha inabitada, mas que a explosão começou a alcançar ele, e quando ele começou a correr mais rápido do que já tinha tentado antes, ele rompeu as barreiras da realidade e foi jogado para esta terra alternativa. Eles estudam o vilão, assistindo vários de seus ataques contra velocistas que foram televisionados, e Garrick aponta que uma fúria do tempo o estava perseguindo, concluindo que ele era de outra terra e também era um viajante do tempo ao mesmo tempo. A esposa de Jay é sequestrada, e Zoom conta sua origem conectada a Wally West como o Flash atual do seu tempo, e por acidente ter parado nesta terra, e que precisava fugir da fúria do tempo. No embate final, quando Barry e Jay estão quase perdendo, Zoom menciona o arqui-inimigo de Barry, e Mas é encontrado pela fúria e morto por ela, antes que pudesse dar mais informações. Barry se despede de Jay e Joanne e foge da fúria antes que ela o pegasse também. E Jay não precisa se preocupar com isso, já que suas moléculas já estavam acostumadas com essa realidade e a fúria não o considerava uma ameaça para o tempo. E o filme acaba com Wally e Iris perguntando quem seria o arqui-inimigo de Barry. E do lado de fora da casa dos Allen, vemos uma figura amarela com os olhos vermelhos assistindo de longe, que todos já sabemos quem é. Agora é a vez de termos a chegada do líder da Liga dos Assassinos enfrentando o maior detetive do mundo, em Batman Cabeça de Demônio. A ideia é literalmente adaptar o episódio duplo da série animada do Batman, A Busca do Demônio, onde temos a primeira interação do Homem Morcego e Ra's al Ghul, e que precisam resgatar o Robin e a Talia al Ghul. Ele não vai ser o Dick Grayson como é na animação, e sim o Jason Todd. Na trama, 5 meses após Liga da Justiça 4, o começo do filme seria com Jason Todd e Batman atuando no caso do morcego humano. No fim do combate, eles curam o doutor e devolvem ele à sua esposa. Robin seria guiado a um beco e sequestrado por ninjas, o que faria o Batman procurar por ele por 3 dias até receber uma carta com a foto do próprio garoto raptado. Em seguida, temos também o Ra's al Ghul chegando na Batcaverna, pedindo para o Batman ajudar ele a resgatar a sua filha, que ele já tinha conhecido já no filme anterior, Corte das Corujas. Durante a trama, eles viajam por vários locais procurando pistas e focando muito no lado detetive do Batman, com menções, obviamente, aos eventos anteriores e à morte do Superman no último filme, além de nos noticiários ser dito que um novo Superman estava em Metrópolis, mas que dizia ser um clone do original e exatamente bem mais novo, sendo chamado pela mídia de Superboy. Batman consegue salvar Jason e confessa saber que Ra's al Ghul tinha orquestrado tudo isso desde o começo, apenas para que ele pudesse se tornar o seu futuro herdeiro. Mas o Batman recusa, e quando o Ra's al Ghul tem um infarto, ele é levado direto ao Poço de Lázaro, que ressuscita imediatamente. Temos ele, no final das contas, lutando contra o Batman no terceiro ato, onde o Batman, no fim das contas, pouparia a vida dele. A dupla dinâmica retorna para Gotham, e depois de uma conversinha com o comissário Gordon, eles partem para deter o cara de barro. E o filme termina com um pós-crédito onde o Ra's al Ghul pede a sua filha para dar início ao plano B. Todos os nerds provavelmente já devem estar imaginando. Continuando a cena pós-crédito do filme anterior de Liga da Justiça Sombria, temos agora o Constantine terminando seu jogo de pôquer com Etrigan e Frankenstein, e dizendo ser todo ouvidos para o Vingador. O Vingador Fantasma diz que o Espectro foi capturado por Zor, o seu arqui-inimigo, e seria sacrificado com a Lança do Destino para roubar os poderes do ser. A Zatanna retorna para essa aventura e eles partem para o resgate. Eles localizam Zor e depois de seu primeiro embate, eles perdem e a Zatanna é capturada. Depois de muitas pesquisas de John, biblioteca da Casa dos Mistérios,
eles descobrem uma forma de como derrotar o ser, e eles também descobrem a localização que ele estava, o Stonehenge. Eles no fim das contas conseguem parar o ritual que o Zorp pretendia performar, e o espectro leva o ser para ser julgado pelos seus crimes. Mas antes ele também agradece a Liga da Justiça e chama o Vingador pelo seu nome real, que era Judas Iscariotes. Sim, o mesmo da Bíblia. E diz que seu ato de bravura seria lembrado. O Vingador então agradece pela ajuda da Liga e caminha ao leste, desaparecendo no nascer do sol. John e Satana oficializam seu compromisso e a Liga retorna à Casa dos Mistérios com a Lança do Destino e aguardam na mesma sala que a Caixa de Pandora. E assim que o filme termina, não temos nenhum pós-crédito. E antes de continuar, tá gostando do vídeo? Então deixa um like e se inscreva para me motivar a trazer mais vídeos dessa saga aqui que todos estão começando a amar agora. E a meta pra parte 6 vai ser agora 40 likes. Eu sei que vocês conseguem, então já clica em compartilhar com seus amigos aí. Continuando agora... Voltando para São Francisco, chegamos em Jovens Titãs e o Contrato de Judas. Seguindo os eventos do quadrinho, temos no início a equipe invadindo uma base da organização Igreja de Sangue, onde já se pode imaginar a segunda maior sequência de luta do filme, com a equipe em harmonia lutando e usando os movimentos treinados por eles para derrotar os inimigos. A equipe estaria um pouco mais velha já, com Dick Grayson e Stellar indo morar juntos em um apartamento, e alguns noticiários reportando a chegada de mais um e violento Superman, que se intitula de Erradicador, o que rende uma boa piada irônica do Mutano, dizendo ser um bom nome para um herói. E a desconfiança de Ravenna por Terra se tornando cada vez mais evidentes para os outros membros. Assim como nos quadrinhos então, os membros da equipe são atacados e sequestrados por Slade Wilson em suas formas civis, e se tornando evidente que alguém os havia traído. Grayson é o único que escapa, e com a ajuda de Joseph, filho de Slade Wilson, eles partem juntos para salvar os Titãs. A Igreja de Sangue havia contratado os serviços de Slade há mais de um ano, onde ele deveria capturá-los e entregá-los ao seu contratante, para terem seus poderes absorvidos. E os Titãs descobrem que a traidora era a Terra. E só pra adiantar, eu vou adicionar pra personagem a doença de Highlander, que é uma condição rara e faz com que a pessoa pareça uma criança, mesmo sendo uma adulta tipo de 30 anos já. No caso, bem parecido até, na verdade, com a vilã Esther, do filme A Órfã, e que ela vinha posando de criança esse tempo todo enquanto ela tinha uma relação com o Slade. Eu só fiz isso porque ia ser muito polêmico uma criança ter uma relação tão íntima com um cara de mais de 50 anos. Mesmo que seja até comum hoje em dia, o que eu acho bizarro até. Grayson assume o manto de Asa Noturna e Joseph adota o nome de Jericó e revela que por mais que seja mudo, ele tem poderes de possuir corpos. E no terceiro ato, ele possui o corpo do seu próprio pai para soltar os Titãs. Assim, a dupla é resgatada pelos Titãs, derrotam a Igreja de Sangue e a Terra, achando que tinha sido traída pelo próprio Slade, morre junto com ele. O pós-crédito é Ravenna ouvindo seu pai falando que estava chegando e teria sua vingança em breve, preparando o palco para o próximo filme dos Titãs. Atendendo agora aos pedidos de muitos, é chegada a hora de termos o retorno do nosso Superman em Reinado dos Supermans. 2 anos após os eventos da morte do Superman, o mundo seguiu adiante, mesmo com a perda de seu maior protetor. Nos últimos meses, super seres têm surgido, dizendo serem o Homem de Aço, entre eles o Erradicador, Superboy, e o Superman Cyborg, e um herói chamado Aço, que apenas desejava honrar o legado do filho de Krypton. Sendo que eventualmente, o Superman Cyborg salva o presidente e é oficializado como o verdadeiro Superman. E eu vou chamar ele agora só mesmo de Cyborg, que é mais fácil. No fim do segundo ato, o Cyborg se revela um traidor e, liderando uma nave de Mongul, ele reduz a cidade de Hal Jordan, Coast City, a cinzas em seu plano de destruir a Terra. Lois, Lex Luthor, Aço e Kara descobrem que o Cyborg era Henry Hank Shaw, um astronauta que em uma missão espacial a sua nave foi atingida por um satélite durante a batalha do Superman contra o Doomsday, e de alguma forma foi teletransportado por uma força maior até Mongul, e se reconstruiu a imagem do Superman para aterrorizar planetas e sujar a imagem do filho de Krypton. Além disso, também chega no local o Hal Jordan agora e uma figura misteriosa que tinha fugido da Fortaleza Solidão e revela ser na verdade o verdadeiro Superman com um traje preto e cabelo longo. Temos enfim o combate de Superman e Henshaw em uma luta extremamente difícil e desigual para o Kal-El, onde o Erradicador se sacrificaria para salvar a vida dele. E no fim das contas, todo o poder do Erradicador é devolvido ao Superman, a fonte matriz, de onde ele tirava seus poderes. Agora, com seus poderes de volta, ele facilmente vence Henshaw, mas a sua consciência usa um pod de escape e foge do planeta, deixando apenas o seu corpo para trás. No fim, Superman está de volta, se reúne com a sua família e amigos, e o mundo volta a ter esperança, pois seu salvador havia retornado de vez.
primeiro pós-crédito é Hal Jordan ajoelhado nos destroços de Coast City. E no segundo pós-crédito, descobrimos que a tal força maior que levou Henshaw até Mongu foi Darkseid o tempo todo. Chegamos agora ao último filme deste capítulo, e seguindo direto após a destruição de Coast City, vamos para Lanterna Verde, Crepúsculo Esmeralda, em como Hal Jordan, o maior das Lanternas Verdes, sucumbiu a mal. E só pra deixar claro, esse filme vai ter em média de no máximo 1h40, 2 horas, porque a história realmente ela é bem curta, e por mais que eu tinha interesse em interligar ela com outra história, eu acho que é bem melhor mesmo se eu deixar essa aqui mesmo como uma preparação apenas pro que tá por vir. O longa começa claramente com Hal Jordan conversando com os seus presumidamente falecidos pais. Um pouco tempo depois revela ser apenas uma projeção do anel energético. Aqui vemos como a força de vontade de Hal Jordan é a sua maior arma e o seu maior dom, sendo capaz de recriar a sua cidade natal inteira, até projeções de seus pais que conversam com ele, mas que não duram muito. Ele então é convocado pelos guardiões para ser julgado por quebrar a regra mais importante da tropa, nunca utilizar o anel para benefício próprio. Frustrado em uma onda de fúria, ele parte em direção ao planeta de Oa. No caminho, ele é interceptado por colegas com lanternas que o tentam acalmar, mas sem sucesso começam a atacá-lo. Com um pouco mais de esforço, Hal consegue derrotá-los e vai tomando assim os anéis de seus colegas. Chegando ao planeta, ele tem uma brutal e árdua batalha contra o seu melhor amigo Kilowog, que consegue derrotá-lo. Em seguida, vemos os guardiões utilizarem o próprio Sinestro, que estava há pouco tempo preso na bateria de energia desde seu último embate com Hal, e agora carregado com o objetivo de matá-lo, mas a diferença é que Hal não tinha mais limites ou ideais. E num fim épico desse combate, ele quebra o pescoço do seu maior inimigo. E numa última tentativa desesperada de Kilowog, ele tenta um contra-ataque, mas é vaporizado como uma mega rajada dos anéis de Hal. Jordan então absorve todo o poder contido da bateria energética. Enquanto isso, os guardiões planejam proteger um deles para assim ele poder buscar um novo protetor. Hal sai da batalha, transformado agora em Parallax, um dos seres mais poderosos, se não o mais poderoso, do universo até o momento, e parte para os confins do espaço em busca de justiça. O último dos guardiões consegue consertar um dos anéis que sobrou, e chegando à Terra, ele entrega para Kylo Ren, que se torna o último Lanterna Verde. Nas últimas palavras do guardião, ele diz para Kylo procurar Jon Stewart, que explicaria tudo para ele. E mesmo com um novo mal surgindo no universo, a luz e a bondade ressurgem das cinzas como um novo protetor. O pós-crédito é Kylo chegando até Jon Stewart, que se encontrava paraplégico devido ao seu combate com a criatura Apocalipse, mas que se encontrava casado com uma mulher gavião no momento, dizendo ao novato que ter poder é legal, mas saber usá-lo é melhor ainda. E chegamos ao final do capítulo 5 do Meu Universo DC. Caso você tenha gostado, deixa um like, e a meta de likes para o próximo capítulo subiu agora para 40 likes. Eu acredito que vocês vão conseguir com toda certeza bater essa meta de novo, mas fiquem agora com meus últimos vídeos e shorts. Eu vejo vocês então num próximo vídeo, fique com Deus e tchau tchau.